Hoje você é pra mim muito mais que inspiração. É meu parceiro pra tudo, nunca me deixa na mão. É o meu maior orgulho, não me canso de dizer: pai, sou teu fã, amo você. Fica estranho, né, quando tem algo fora do ritmo. Assim como na música, o nosso coração ele tem um jeito certo para bater. Se ele estiver muito devagar ou muito rápido, pode ser sintoma de fibrilação atrial. Uma arritmia muito grave que atinge quase 2 milhões de brasileiros e nem metade da população sabe que tem esse problema. Meu pai sofreu um AVC e as sequelas são muito complicadas, são muito dolorosas para a família. Por isso a gente decidiu alertar a população o quão importante é cuidar do coração. Entre no site somdocoração.com.br e participe da consulta pública para ajudar quem está passando por esse problema. Pai, sou teu fã.